Uma das coisas muito esperadas realmente era a divulgação dos shows e finalmente hoje conseguimos finalizar essa tarefa e anunciado e de forma que temos certeza que a nossa comunidade ficará bastante satisfeita no realizar desses shows que com certeza alcançarão um grande público. Agora estamos bem empolgadas, matamos a curiosidade e vamos lá, agora é só seguir a nossa divulgação. Vocês vão assistir de camarote lá. De camarote, esperamos ansiosamente. Você tem mais curiosidade para... Ai, eu gosto de todos, na verdade, que vão vir, então é difícil dizer um em especial. Você aí, senhora? Eu gosto de todos também, a expectativa é pra ver todos, eu acho que vai ser bem divertido esse ano. Também gosto de todos. Já muito se falava, e hoje confirmando, então, mais uma vez aposta-se na variedade, né, e que de gêneros e de artistas. Me surpreendem alguns nomes, como o dos Racionais, por exemplo. Eu não esperava de maneira nenhuma. Mas show confirmado e um dos mais esperados, que é o do Wesley Safadão, que deve ser mais uma vez o grande público, o grande sucesso. Parabéns ao Outubro pela variedade, né, na escolha dos nomes aí. Que Bernardo da Gazeta aí, ele... Tudo bem, tudo bem. Gostei. Bastante diversificado. Shows da Oktoberfest. A surpresa, claro, Racionais. Não se esperava um show de rap, hip hop, aqui para Oktoberfest. E também o grande, acho que hoje, nome da música, que é o Wesley Safadão. Já vinha sendo cogitado. Acho que ficou de bom tamanho os shows para Oktober. Gostei. Acho que a Oktober acerta em todos os anos trazer shows para públicos diversificados. E mais uma vez, nesse ano, teremos aí pagode, sertanejo, funk. Então, acredito que vai agradar todos. Tem mais curiosidade de ver de perto aí? Curiosidade? A gente sempre tem curiosidade, né? A curiosidade normalmente fica para saber o que, que os artistas pedem no camarim. É por ali que a gente conhece se o artista é bacana, se o artista é mais nojentinho, enfim, é por ali. Tá certo. Gostei, que super variado, bastante variedade, assim, tanto Wesley Safadão, que hoje está tocando bastante, toca muito na Gazeta FM, Marcos e Belucci é maravilhoso, Turma do Pagode, tantos funks. Está repercutindo bem, acredito que vai chamar um bom público, vai ser bem bacana.